Eu sou o Milton Leite e ao meu lado está um cara que ataca em várias frentes com a sua grande sabedoria, Mauro Betting. Pois é, grande sabedoria é modesta sabedoria. Humildade é minha maior virtude. Não existe ninguém mais modesto do que eu. Agora falando sério, Milton, eu não sou de atacar, não. Eu sou de defender. Eu sou um péssimo goleiro e um esforçado comentarista. Vamos para o jogo. Eu queria mandar um grande abraço a todos os nossos. Para mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. Bom, ele praticamente está pedindo para levar o cartão, é o último aviso. Amigão, as pernas do adversário são Gol! Explode a torcida! Foi um gol espetacular! Que categoria, hein? Que é isso? O jogo nem começou direito e já tem gol. Bola parada é com ele mesmo. Acho que nem com a mão ele ia colocar tão bem essa bola. Golaço. Já saiu o primeiro gol e ainda nem aqueci a garganta. Varane, Ramos, Asensio, Badelli, Simeone, Modric, está sendo seguido de perto, a marcação é forte, Carvajal, Varane, a bola era para ele. Passar voando ali pela direita. Que belo lançamento. Foi bem ali na defesa. Eu tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Varane. Modric. Bale. Vem o passe. A bola acaba batendo na zaga e vai para escanteio. O René. Ele deu um chute forte para frente. Simeone. Renasce. Bela dividida, se saiu bem na disputa. Modric, mandou direto lá na frente. Tentou o passe, será que alguém chega? Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Renasce. Só quem apareceu ali na defesa. Que beleza! Marcelo. Asensio. Era com Asensio. Cross. Encontrar alguém para receber. Esta é uma boa chance para o contra-ataque. É só organizar. Eu tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Bom, foi bom o trabalho. Muito bom. Boa bola. A batida. Gol, olha a chance. Agora o chute saiu fraquinho, fraquinho. Ele enfiou a bota lá de longe. Tá certo, tem que arriscar mesmo. Procurando opções para o passe. Meteu a bola pro cara correr. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Espetáculo de lançamento, hein?
Uma boa chance por ali. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Asensio. Renasce. Recebeu a bola. Ele avança. Ninguém. Simeone. Espetacular a defesa do goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Saltou e tocou de cabeça. Tocou. Gol! Vantagem de 2 gols. Foi importante aumentar. Um cruzamento que foi uma assistência para o gol. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. Marcou o segundo gol dele hoje. Estamos agora com 2-0 no placar. Tá 2-0, tá bom, mas precisa marcar mais se der, né? Marcelo. Asensio. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Finalizou. Seria maravilhoso. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A conclusão é que estava bem longe disso. Opa, apareceu um chutão, mas saiu o lançamento. Passe para frente. Jogou a bola lá pela ponta. Bola enfiada entre a marcação. Limpou a área ali atrás. Lá vai ela pela lateral. Está indo para o meio da área. Tentou chegar. Vai dar. Não deu. Faltou um pouquinho só. Modric. Está todo mundo descendo ali pela esquerda. Agora é com Asensio. Abriu na ponta. Cruzou a bola. Rebatida do goleiro. Eles já recuperaram a bola. Não vão dar descanso. Mandou, meu Deus, que chutaço. Depois de bom cruzamento, um erro na finalização. Tava até o técnico e o massagista dentro da área. Eles perderam o gol. Pode. Arremesso lateral. Benzema. Batelli. Renasce. Tentou o companheiro mais adiantado. Simeone. Jogada pela lateral. Abriram a bola lá na ponta. Pode ser uma boa jogada. Lorini. Deu ali um toque providencial na bola. Esse aí é daqueles que não tem vergonha de vir lá da frente para ajudar na marcação. É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente, como o time está fazendo muito bem. Simeone. Isso aí. Joga na direita que pode ficar legal. Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Que grande bola metida ali pela ponta. Olha que lançamento ele fez.
Será que agora vai mandar daí? Que defesaça do goleiro! Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Perde esse lance. Ronaldo. Chegou junto. Conseguiu roubar a bola. Benassi. Vem o passe. Tá em condição de marcar. Lá vem a bola. Mergulhou. Estava tudo aberto para ele marcar. Ele fez tudo certinho até a finalização, que não foi boa. Marcelo. Asensio. Marcelo. Saiu ali na lateral. Esticou a perna e levou melhor. Juiz apita, tiro livre direto. O cartão amarelo ficou até barato, hein? Poderia ter sido vermelho. Tô tentando entender o que ele quis fazer com essa falta aí, né? É melhor não querer entender, não. Não tem o menor cabimento. Ele prefere recuar a bola. Carvajal. Meio. O time precisa marcar rápido se não quiser ir para o vestiário perdendo. Cross. Ronaldo. Joga na direita, que pode ficar legal. Que espetáculo de lançamento. Tentou achar espaço ali na ponta. A defesa está toda aberta daquele lado. Salvou essa no puro reflexo. Carvajal. Falta pouco para acabar a primeira etapa. Meio. Ronaldo. Tem que abrir a jogada na esquerda. Cross. Carvajal. Agora é com Ronaldo. Mandou a bola para o ataque. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. Tentou achar espaço ali na ponta. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Tentou o companheiro pelo alto. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa.
O goleirão mandou lá pra frente. Morini. Tentou a bola enfiada. A posição é muito boa. Tentou o passe. Será que alguém... Olha a bomba! Pegou o goleirão, hein? Linda defesa. De onde ele estava, tinha de fazer melhor que isso, né? Um lance para apagar da fita. Não há tempo para mais nada. Terminada a primeira etapa. Começa o segundo tempo. São 45 minutos para mudar o panorama do jogo. Kroos. Modric. Bale. Olha ela lá. Bem-vindo para o meio da área. Renasce. Modric. Levantou a cabeça e abriu a jogada. Olha a batida. Gol! E que golaço! Um golaço espetacular. Incrível. O time descontou, mas ainda falta muito. Dois gols de diferença. Que golaço! Muita categoria desse jogador. O que você de casa aí acha, hein? Será que vem reação por aí? Simeone. Renasce. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Tentou ali por entre os adversários. Meu Deus! Tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Ele tenta encontrar alguém para receber. Que grande bola metida ali pela ponta. Levantou bem de cabeça. Pegou o rebote do goleiro. Um golaço de Saponara. Que beleza. O goleiro soltou a bola. Na vida precisa ter sorte. Foi o que aconteceu. A bola voltou reboteada para ele. Não tinha como errar. Só podia fazer o gol. Essa partida com 3 gols de diferença. Asensio. O que ele está tentando por ali? Encontrar o espaço? Bela jogada pelo alto agora. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Meteu o bico nela, lá pra frente. Renasce, passou pra frente. Agora ele já lançou a bola. Recuperou a bola de novo. Opa, que beleza. Jogou a bola lá pela ponta. Abriram a bola lá na ponta. Pode ser uma boa jogada. Ele vai bater no lateral. Kroos.
Fiorentina está com a defesa bem compactada. E tem de estar, Milton, cada vez mais no futebol. Você não pode deixar brecha à frente, atrás e também entre as linhas. É um jeito para evitar gol. Ah, sim, sem dúvida. A metida de bola. Pode seguir, o bandeira deu condição legal. Tem que abrir a jogada na esquerda. Aí não, tem que jogar lá pra frente. E agora, o que é que eu faço? Olha a chance! A batida! Gol! O jogo está definido, eles não perdoam. Vão goleando. Que golaço! Muita categoria! Agora sim, a fatura parece liquidada. Vem o passe. Carvajal chega com tudo e recupera a bola. Ramos. Kroos. Mandou ali, pela esquerda. Abriu na ponta. O juiz acaba dando uma falta. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. Ronaldo não está tendo vida fácil aqui hoje. Uma marcação cerrada vai até ser pouco para ele, Milton. A zaga não vai deixar ele nem olhar para a bola, mas sempre com responsabilidade. Nasce, está com o adversário marcando forte, bem pertinho. Simeone abriu tudo na direita. Olha o cruzamento. Foi muito bem a defesa agora. O cruzamento foi na medida. Agora o time tem que partir para cima mesmo, né? Perdido por um, por dois, por três, por mil. Como quase sempre, em 51,4% das vezes, você está certo, Milton. Ronaldo. Simeone. Asensio. Está sendo seguido de perto. A marcação é forte. Kroos ficou com a bola na tentativa da enfiada. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Meteu a bola para o cara correr. Lava ela pela lateral. Modric. Bale. O time ainda não fez nenhuma alteração. Batelli. Simeone tentou o passe. Será que alguém chega? Ih, rapaz, pegaram todo mundo em calça curta. Recebeu em boa posição. Mandou dali mesmo. Olha, esquisita pro goleiro, hein? Passe pra frente. Chegou junto. Conseguiu roubar a bola. Agora é com Asensio. Chegou junto, conseguiu roubar a bola. Outro ataque precioso, os caras jogaram fora. Varane mandou a bola para o lado direito. Simeone. Que belo lançamento.
Parecia um balão, hein? Mas até que chegou legal. Cross. Que categoria no passe. Eu tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Asensio. Olha a chance, ele pode marcar. Benzema. Agora é pro meio. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Benassi. Benzema. Modric. Ótima chance, pode pintar o gol. Essa aí vai pra dentro da área. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Que beleza, ele parece um armário. Badelli. Jogada pela lateral. Tentou achar espaço ali na ponta. Essa aí foi falta. Opa, que beleza. Falta foi fora da área. Ronaldo. Essa foi demais. Lindo lance. Vale pagar outro ingresso, hein? Simeone abriu tudo na direita. Um lançamento comprido do lado do campo. Ronaldo. Agora é com Asensio. Varane. Chegamos no finalzinho da partida. Asensio. Jogou por cima, ali no meio. Ficou com ela na direita, mas vai fazer o que agora, hein? Tentou o companheiro mais adiantado. Bale. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Opa, que belo lançamento. Ele é muito habilidoso, hein? Tô gostando. Cross. Carvajal. Modric. Bale. Ele virou o jogo, tá certinho. Fim do jogo. Meu Deus, que goleada. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. A única boa notícia é que vai ser difícil jogar.